ler as Sagradas Escrituras em 1 Reis 17. Assim está escrito: Então Elias, o tisbita dos moradores de Gileade, disse a Acabe: Vive o Senhor Deus de Israel, perante cuja face estou, que nestes anos nem orvalho, nem chuva haverá, serão segundo a minha palavra. Depois veio a ele a palavra do Senhor, dizendo: Retira-te daqui e vai para o oriente e esconde-te junto ao ribeiro de Querite, que está diante do Jordão. E há de ser que beberás do ribeiro, e eu tenho ordenado aos corvos que ali te sustentem. Foi, pois, e fez conforme a palavra do Senhor, porque foi e habitou junto ao ribeiro de Querite, que está diante do Jordão. E os corvos lhe traziam pão e carne pela manhã, como também pão e carne à noite, e bebia do ribeiro. E sucedeu que, passados dias, o ribeiro se secou, porque não tinha havido chuva na terra. Então veio a ele a palavra do Senhor, dizendo: Levanta-te e vai para Serepta, que é de Sidom, e habita ali, e eis que eu ordenei ali a uma mulher viúva que te sustente. Então ele se levantou e foi a Sarepta, e chegando à porta da cidade, eis que estava ali uma mulher viúva apanhando lenha. E ele a chamou e lhe disse: Traze-me, peço-te, num vaso um pouco de água de que beba. E indo ela a trazê-la, ele a chamou e disse: Traze-me agora também um bocado de pão na tua mão. Porém ela disse: Vive o Senhor o teu Deus, que nem um bolo tenho, senão somente um punhado de farinha numa panela e um pouco de azeite numa botija. E veis aqui, apanhei 2 cavacos, e vou prepará-lo para mim e para o meu filho, para que o comamos e morramos. E Elias lhe disse: Não temas, vai, faze conforme a tua palavra, porém faze dele primeiro para mim um bolo pequeno, e traze-mo aqui. Depois farás para ti e para teu filho, porque assim diz o Senhor Deus de Israel: a farinha da panela não se acabará, e o azeite da botija não faltará, até o dia em que o Senhor dê chuva sobre a terra. E ela foi e fez conforme a palavra de Elias, e assim comeu ela e ele e a sua casa muitos dias. Da panela a farinha não se acabou, e da botija o azeite não faltou, conforme a palavra do Senhor que ele falara pelo ministério de Elias. Que Deus nos abençoe, irmãos. Vamos ouvir a continuação da mensagem: Esteja certo de Deus. Deus nos abençoe. Daddy! Oh, blessed be his name. E você atendeu a todos os requisitos, crê que ele existe e a fé permanece firme. Oh, bendito seja o seu nome. Faith won't move, for it's sure that God is, and a rewarder of those that diligently seek him. A fé não se abala, pois tem certeza de que Deus existe e é galardoador daqueles que o buscam diligentemente. May this go way down deep and never move from you, Branham Tabernacle. If you've met God's requirements and in your heart you believe that he is, God's only testing your faith. For he loves to do that. Que isso penetre fundo e nunca se aparte de vocês, Tabernáculo Branham. Se você atendeu aos requisitos de Deus e no coração crê que ele existe, Deus está apenas testando sua fé, pois ele gosta muito de fazer isso. You confess your sins
and you met every requirement that God requires, and still He lays silent. Remember, faith says that He is. Você confessou o seu pecado e atendeu a todos os requisitos que Deus requer, e ainda assim Ele está em silêncio. Lembre-se, a fé diz que Ele existe. Then faith holds on to it, not knowing what it's all about, but it knows that He is, and it's certain that He is. Então a fé se apega a isso, não sabendo do que se trata, mas sabe que Ele existe e está certa de que Ele existe. Then remember, if He is, His words has to be true. And if He required you to meet these circumstances and you did, He's obligated to take care of His word. Então lembre-se, se Ele existe, suas palavras têm de ser verdade. E se Ele requereu que você observasse estas circunstâncias, e você observou, Ele está obrigado a cuidar da palavra dele. Don't back off and say, "Oh, I never got healed." Oh, you poor weak faith. Don't believe that. Não recue e diga, bem, não fui curado, que fé pequena e fraca. Não creia nisso. If everything's confessed and everything's out and you met God's requirement, faith holds right there. There's nothing will move it. He is. And you're sure. Se tudo está confessado e tudo está fora e você atendeu ao requisito de Deus, a fé fica firme nesse ponto. Não há nada que a abale. Ele existe e você tem certeza. They that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with the wings of an eagle. They shall run and not be weary. If they walk, they shall not faint. Os que esperam no Senhor renovarão as forças, subirão com asas de águia, correrão e não se cansarão. Se caminharem, não se fatigarão. Wait when you met His requirement. That brings your faith to a showdown. Espere, quando você preenche o requisito dele, isso traz sua fé a um desafio. If you have met God's requirements has been made, are met, and you have fully considered it, and you have done everything that God required you to do, then your faith rests right there that He is. Be certain of God. Se você preencheu, os requisitos de Deus foram feitos ou preenchidos e você refletiu bem sobre isso e fez tudo o que Deus requereu que fizesse, então sua fé repousa aí de que Ele existe. Esteja certo de Deus. You know, He loves to test us. He loves to see the reaction of your faith. Did you know that? God likes to see how you'll react. Sabe, Ele gosta muito de nos testar. Ele gosta muito de ver a reação da sua fé. Sabia disso? Deus gosta de ver como você vai reagir. When you say, "Oh Lord, I believe you, thou art my Savior. I believe that you are the healer. I believe that you are the one who gives the Holy Spirit. And the things that I am requiring, you are the God who gives that." Quando diz, Senhor, creio em Ti, és meu Salvador, creio que és o curador, creio que és aquele que dá o Espírito Santo, e as coisas que estou pedindo, Tu és o Deus que as concede. And then when you confess all your sins and promise God what you'll do if He'll let you get well, and then because it don't happen, you run off like a coward somewhere. God can't use that. There's no way for Him to use you. There's no way for Him to answer you because He only answers by faith. E então, quando você confessa todos os pecados e promete a Deus o que fará se Ele o curar, e então, porque não acontece, você foge como covarde para algum lugar. Deus não pode usar isso, não há como Ele usá-lo. Não há como lhe responder, porque Ele só responde pela fé. Then all of a sudden,
You go away and he can't answer. But real true faith stands there, being sure that God is. He's certain that he is. Então, de repente, você vai embora e ele não pode responder. Mas fé verdadeira e genuína fica firme, tendo certeza de que Deus existe. Esteja certo de que ele existe. And if God asks this thing to be done to confess your sins and so forth, and you've done it, faith says that he is. It's certain that it's going to happen. E se Deus pede para isso ser feito, para confessar seus pecados e assim por diante, e você o fez, a fé diz que ele existe, está certa de que vai acontecer. Your request has to be granted. Oh, I hope you don't miss that. If you're sure of God, God's sure of His Word. He's only waiting to test you. Seu pedido tem de ser concedido. Oh, eu espero que você não falhe em entender isso. Se você tem certeza de Deus, Deus tem certeza da palavra dele. Ele só está esperando para testá-lo. He did it many times. Let's rehearse one or two cases. Let's think of the Hebrew children. They wasn't to bow to an idol. God had confidence in them. Ele fez isso muitas vezes. Vamos repassar um ou dois casos. Pensemos nos filhos hebreus. Eles não deviam se curvar a um ídolo. Deus confiava neles. And when they heard they had to go to the fiery furnace, they said, our God is able to deliver us from this furnace. But if He doesn't do it, we're not bowing to any of your idols. See, they were sure and certain of God. E quando souberam que teriam de ir para a fornalha de fogo, disseram, nosso Deus pode nos livrar desta fornalha. Mas se não o fizer, não vamos nos inclinar a nenhum de teus ídolos. Veja, tinham certeza e estavam certos de Deus. They know that He was Jehovah. They know that He answered prayer. But whether He did in their case or not, it would have to be for the good. So they just made their statement, confessed their sins, and walked into death. Sabiam que ele era Jeová. Sabiam que ele respondia a oração. Mas quer ele respondesse, no caso deles ou não, teria de ser para o bem. Assim, apenas fizeram sua declaração, confessaram seus pecados e foram para a morte. When they were going to the fiery furnace, knowing that they were certain that if God let them burn up, He'd raise them up again in the resurrection. Quando estavam indo para a fornalha de fogo, sabendo que estavam certos de que, se Deus permitisse que fossem queimados, Ele os ressuscitaria na ressurreição. They were certain of God because they know that God would work everything for their good. And when we are certain of God, we know that God works everything for our good. Estavam certos de Deus, porque sabiam que Deus faria tudo contribuir para o bem deles. E quando estamos certos de Deus, sabemos que Deus faz tudo contribuir para o nosso bem. So they made one statement. They were certain. And they walked right into the fiery furnace, and God let them walk there, sitting looking at them. You want to see their reaction? Então fizeram uma declaração. Eles estavam certos e foram direto para a fornalha de fogo. E Deus os deixou chegar até lá, imóvel, olhando para eles. Ele queria ver a reação deles. When the king said, "Did you bow?" When the trumpet sounded, they said, "No, we did not bow." There's your faith. Holding tight. Quando o rei disse, vós vos curvastes quando soou a trombeta? Disseram, não, não nos curvamos. Aí está a fé segurando firme. Well, then, if you did not bow, you know my decree. Yes, we know your decree. Bem, então, se não vos curvastes, conheceis o meu decreto? Sim, conhecemos o teu decreto. My decree is that the furnace will be hot 7 times hotter than it ever was, and I'll throw you in there. Do you now want to bow? No, we will not bow. There's their faith.
Meu decreto é que a fornalha seja aquecida 7 vezes mais do que antes, e vos lançarei lá. Quereis vos curvar agora? Não, não nos curvaremos. Aí está a fé deles. God says, well, I'll see what they'll do about it. I'll see what reaction their faith has. Deus diz, bem, verei o que farão quanto a isso. Verei que reação a fé deles tem. So he said, bind their hands and bind their feet and start them to the furnace. And they walked up that furnace with the fire in their faces. God's still standing looking at it. But they were certain that he was God. Então ele disse, atai-lhes as mãos e atai-lhes os pés e lançai-os na fornalha. Eles chegaram àquela fornalha com o fogo diante de suas faces. Deus ainda parado, olhando, mas estavam certos de que ele era Deus. They had made their confession. They had made everything right that they knowed of. They were certain that he was God. Eles tinham feito sua confissão, tinham acertado tudo o que sabiam, estavam certos de que ele era Deus. So they walked right up that fiery furnace. Right at the last moment, there he come riding out of the heavens on a chariot of wind. And the breezes off of him while he consoled them and talked to them. God, let your faith come to the spot to where it'll react. Assim, foram direto para aquela fornalha de fogo. Bem no último momento, lá veio ele dos céus em uma carruagem de vento, abanou as brisas para longe deles, enquanto os consolava e conversava com eles. Deus permite que sua fé chegue a ponto de reagir. There was Job of the Old Testament, when Satan, our accuser, accused him of being a secret sinner. But Job knew that he had not sinned. He knew that he had confessed everything that he had done and put a burnt offering out there. Lá estava Jó do Antigo Testamento, quando Satanás, nosso acusador, acusou-o de ser pecador secreto. Mas Jó sabia que não tinha pecado, ele sabia que tinha confessado tudo o que havia feito e posto um holocausto lá. That was God's requirement. That's all God required was that burnt offering and a confession. And Job done those things. Esse era o requisito de Deus. Era só o que Deus requeria. Era aquele holocausto e uma confissão. E Jó fez essas coisas. And Satan said, I'll take his camels. Where's the rich man? I'll take his sheep. And finally he'd taken his children, the closest to his heart. Still Job stood pat. For he knew that God was certain he was God. Amen. For he had talked to him and he had met his requirements. E Satanás disse, tirarei seus camelos, pois é rico. Tirarei suas ovelhas. E finalmente tirou seus filhos, o que era mais achegado ao seu coração. Ainda assim Jó ficou firme, pois sabia que Deus, ora, ele estava certo de que ele era Deus, pois havia falado com ele e atendido aos seus requisitos. Searched down and found out I've made every burnt offering. I said in my heart, perhaps when my sons gave a feast and my daughters attended, perhaps maybe they did secretly sin in their heart, so I'll offer a burnt offering from them and confess their wrong. Ele investigou e constatou, ofereci todos os holocaustos. Eu disse em meu coração, talvez quando meus filhos deram um banquete e minhas filhas compareceram, talvez tenham pecado secretamente no coração. Então oferecerei um holocausto da parte deles e confessarei seus erros. Oh, God! Amen. When a man keeps what God said to do, he's certain he's God. He has to answer. Amen. Faith calls him on the scene every time. Oh, Deus! Quando alguém cumpre o que Deus disse para fazer, está certo de que ele é Deus, ele tem de responder. A fé o traz à cena toda vez. Hallelujah. When you've done what you know is right,
when you've met His requirements, when you've confessed and made right and done restitutions, lay it before God. I don't care how solid He is. Amen. He's still God waiting to put that faith there. Quando você fez o que sabe ser certo, quando atendeu aos requisitos dele, quando confessou e corrigiu e fez restituições e colocou isso diante de Deus, não importa quão silencioso ele esteja, ele ainda é Deus, esperando que coloque essa fé ali. You've done your works, now He wants to see your faith by your works. He wants to see what you'll do. Você realizou suas obras, agora ele quer ver sua fé pelas suas obras. Ele quer ver o que você fará. If you've been anointed and prayed for, God's waiting to see what you'll believe about it. Amen. Not run up next Sunday and run the next day and the next healer comes to the city. He's waiting to see your reaction on your faith. Se você foi ungido e recebeu oração, Deus está esperando para ver em que você vai crer quanto a isso. Não subir correndo domingo que vem e correr no dia seguinte, quando o próximo curador passar pela cidade. Ele está esperando ver sua reação quanto à sua fé. Amen. Not walk back next day and say, I feel so bad, I don't guess I got healed. You're not fit for the prayer line in the first place. You're not ready yet. You don't believe that He is God. Não voltar atrás no dia seguinte é dizer, sinto-me tão mal, acho que não fui curado. Para começar, você não está preparado para a fila de oração. Não está, ainda não está pronto. Você não crê que Ele é Deus. You might say, Brother Branham, I disagree with you. Your own action proves what you are. By their fruits you shall know them. Eu não. Você pode dizer, irmão Branham, discordo do irmão. Sua própria ação prova o que você é. Por seus frutos os conhecereis. The man says that he is a Christian and he still drinks and smokes and gambles and tells dirty jokes and says part of the Bible's right and part's not. He might preach the gospel and deny part of the Bible. He's still a sinner. He's not right yet. Se um homem diz que é cristão e ainda bebe, fuma, joga e conta piadas sujas e diz, parte da Bíblia está certa e parte não. Ele pode pregar o Evangelho e nega parte da Bíblia. Ele ainda é pecador. Ainda não está certo. But when you openly confess that God is the same God, amen, in your life, apply it in His hands to be, Lord, I am the clay, thou art the potter. Hallelujah. Then that's what you will. Faith will never move. It'll stand right there. Mas quando você confessa abertamente que Deus é o mesmo Deus, e sua vida está entregue nas mãos dele para ser, Senhor, eu sou o barro, tu és o oleiro, então peça o que quiser, a fé nunca se abalará, ficará firme. Though circumstances will seem to fall from right and left, but that faith never moves because you're certain that He's God. And if He's God, He keeps His promise. Ainda que as circunstâncias levem a determinadas situações, essa fé nunca se abalará, porque você está certo de que Ele é Deus. E se Ele é Deus, Ele cumpre sua promessa. He can't make a promise and break it. If He's God, He's got to keep His promise. Oh, I love that. Hallelujah. You've got to stay with it. Ele não pode fazer uma promessa e não cumpri-la. Se Ele é Deus, Ele tem de cumprir sua promessa. Oh, gosto muito disso. Ele tem de ficar com ela. Job made his offerings, he done everything. He knew that he was right. Jó fez suas ofertas, ele fez tudo. Ele sabia que estava certo. And here come the church members by some of the churches of other denominations. Said, Job, you might as well confess that you're a sinner. Or God wouldn't let you be punished like this unless you was a sinner. E aqui vieram os membros da igreja, algumas igrejas de outras denominações. Disseram, Jó, melhor confessar que é pecador, pois Deus não permitiria que você fosse punido assim, sem que fosse pecador. But Job said, I've made my confession. I put the burnt offering out before God and I'm not a sinner. Amen. He knew where he was standing.
Mas Jó disse, fiz minha confissão, coloquei o holocausto diante de Deus e não sou pecador. Ele sabia da sua posição. Then everything went on, just on and on and on, just as hard as he could go, trying to down Job and to bring Job to a place that he would deny God and deny that burnt offering. Então tudo continuou, sem diminuir, a todo vapor, tentando abater Jó e levar Jó a ponto de negar a Deus e negar aquele holocausto. The very minute you take action upon anything that you confess, it shows your weakness. Amen. Your doubt of God. No exato momento em que você toma atitude quanto a qualquer coisa que professa, isso mostra a sua fraqueza, que duvida de Deus. You ask God for anything and walk around doubting, then you are a doubter and not a believer. Se pede algo a Deus e anda por aí duvidando, então você é um duvidador e não um crente. Job knowed where he stood and he stood firm on that foundation. Jó sabia da sua posição e permaneceu firme nesse fundamento. No wonder Pruitt said in his dying hour, on Christ the solid rock I stand, all other grounds is sinking sand. Com razão, Peroné disse na hora da sua morte, em Cristo a rocha sólida estou firmado, todos os outros terrenos são areia movediça. On that solid rock of Job's confession, even his beloved wife walked out. When his health was gone, and the boils was all over him, and he scraped himself and cursed the day that he was born. Said, may the sun not even shine, may the moon stay down at night. Nesta rocha sólida da confissão de Jó, até sua amada esposa se retirou. Quando sua saúde se foi e as úlceras estavam sobre ele, todo esse raspava e amaldiçoou o dia em que nasceu. Disse, nem mesmo brilhe o sol, não apareça a lua à noite. His wife said, Job, you're so miserable. Why don't you curse God and die? He said, thou speakest like the foolish women. Amen. He was certain there was a God and he'd met the requirements. Amen. Oh, I feel religious. Sua mulher disse, Jó, estás tão mal, porque não amaldiçoas a Deus e morres? Ele disse, falas como qualquer doida. Ele estava certo de que havia um Deus e de que havia atendido aos requisitos. Oh, sinto-me religioso. He knew that he had met God's requirements and that settles it. God was testing his faith. He'll test yours. He'll test mine. Ele sabia que havia atendido aos requisitos de Deus e ponto final. Deus estava testando sua fé. Ele testará a sua. Ele testará a minha. But when we met his requirements, repent every one of you and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. That's his promise. Mas quando atendemos aos seus requisitos, arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para perdão dos pecados e recebereis o dom do Espírito Santo. Essa é a sua promessa. Any among you sick, call the elders of the church, let them anoint them all in prayer with a prayer of faith shall save the sick, and God shall raise them up. That settles it. Alguém entre vós está doente? Chamai os presbíteros da igreja, ungi-o com azeite e orai sobre ele. A oração da fé salvará o doente e Deus o levantará. Ponto final. Confess your faults one to another and pray one for another. You've met God's requirement. Confessai as vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros. Você atendeu aos requisitos de Deus? These signs shall follow them that believe. In mine they shall cast out devils. They'll speak with new tongues. If they take up serpents or drink deadly things, it shall not harm them. If they lay their hands on the sick, they shall recover. That settles it. Estes sinais seguirão aos que crerem. Em meu nome expulsarão os demônios, falarão novas línguas. Se pegarem nas serpentes ou beberem coisas mortíferas, não lhes fará dano algum. Se puserem as mãos sobre os enfermos, os curarão. Isso encerra o assunto. Be certain
of God. Be sure that in your heart that you believe that that's God's Word. Job, Esteja certo de Deus. Certifique-se de que no coração você crê que essa é a palavra de Deus. Jó estava. his wife said, why don't you curse him and die? Why, you're getting worse all the time. How Satan likes to throw that at you. Sua mulher disse, por que não o amaldiçoas e morres? Ora, estás piorando sem cessar. Como Satanás gosta de jogar isso em você. Why, you're no better than you was when you was anointed. You're no better than you was when them preachers prayed for you. Them preachers ain't right in the first place. Ora, você não está melhor do que quando foi ungido. Você não está melhor do que quando aqueles pregadores oraram por você. Para começar, aqueles pregadores nem estão certos. It doesn't matter about that preacher. It's your faith in the living God what counts. Amen. Not what the preacher is what God is. The preacher never made the promise. God made the promise. Não importa aquele pregador. O que conta é a sua fé no Deus vivo. Não o que o pregador é o que Deus é. O pregador não fez a promessa, Deus fez a promessa. Amen. Not up to the preacher, it's up to God. Your faith to believe that is God. Amen. So be certain of God. Be certain that it's God. That's God's Word, and God is in His Word. Não depende do pregador, depende de Deus e da sua fé em crer que é Deus. Então esteja certo de Deus, esteja certo de que é Deus e essa é a palavra de Deus. E Deus está em sua palavra. And Job said, thou speakest like a foolish woman. Said the Lord gave and the Lord taken away. Blessed be the name of the Lord. Amen. He was certain that there was God. E Jó disse, tu falas como doida. Disse, o Senhor o deu e o Senhor o tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Ele estava certo de que Deus existia. And when he got that out of his mouth, the thunders began to roar, the lightnings began to flash. God moved on the scene. He always calls him on the scene. He sat silent for a long time. E quando ele pronunciou isso, os trovões começaram a ribombar e os relâmpagos começaram a lampejar. Deus entrou em cena. Isso sempre o chama em cena. Ele esteve em silêncio por muito tempo. That's what he's doing. Look at this bunch of hell-bound Americans. Oh, yeah. Church-going hypocrites. I'm not angry. But sin angers anybody that's right with God. É o que ele está fazendo. Vejam, este bando de americanos rumo ao inferno. Hipócritas que vão à igreja. Não estou irado, mas o pecado deixa bravo qualquer que está certo com Deus. I'm not angry with the nation, I'm not angry with the people, but I'm angry with the devil who has caused these things to blind the people. Não bravo com a nação, não bravo com o povo, mas eu sou bravo com o diabo que fez com que essas coisas cegassem as pessoas. These blind pastors and preachers, let them get by with some kind of a little man-made theology. You've got to be born again and God keeps His word. Esses pastores e pregadores cegos as deixam passar impunes com algum tipo de teologia feita pelo homem. Você tem de nascer de novo e Deus cumpre a sua palavra. Seeing Him as He's lulling them. Better be sure that there's God. Having a form of godliness and denying the power thereof. Vendo como Ele os está ninando, melhor ter certeza de que Deus existe, tendo aparência de piedade e negando a eficácia dela. This poor little woman, she knew that He was God. As that barrel went down, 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 circumstances got worse and worse all the time. But God was letting it get that way. He just loves to do that. A coitada desta pequena mulher sabia que Ele era Deus. Ao se esvaziar aquela panela cada vez mais, as circunstâncias pioravam sem cessar. Mas Deus estava permitindo isso acontecer. Ele gosta muito de fazer isso. He loves to put your faith to a test to see how you act on it. Let you be anointed and prayed for, then make you worse.
Said, come on, Satan, put him to the test. I know he believes me. Amen. God for it. My. Ele gosta muito de testar sua fé para ver como agirá. Deixar ser ungido e receber oração, é então fazê-lo piorar. Disse, vamos lá, Satanás, ponha-o à prova. Sei que ele crê em mim. Bendito seja Deus para sempre. Ah, que coisa! Amen. Put him to a test now. I know he took my word for it. Amen. Could he say that about you? He said that about Job. Ponha-o à prova agora. Sei que ele confiou na minha palavra para tanto. Será que ele poderia dizer assim a seu respeito? Ele disse isso a respeito de Jó. He said, do anything to him you want to, but don't you take his life. For I know he loves me. He's made the burnt offering. He's made the requirements. He did what I told him to do, and he believes it. Amen. Now roll him over the coals if you want to. Disse, faze o que quiseres com ele, mas não tire sua vida, pois sei que ele me ama. Ele ofereceu o holocausto, ele atendeu aos requisitos, fez o que eu lhe disse para fazer e crê nisso. Agora faze-o rolar sobre as brasas se quiseres. He took everything away from him. God doubled it when he gave it back to him. Amen. Sure he will. He puts our faith to a test to see if we really believe that he is God. Ele tirou tudo dele. Deus duplicou quando lhe devolveu. Claro que fará isso. Ele põe nossa fé à prova para ver se realmente cremos que ele é Deus. That little woman no doubt said, I prayed. I know I'm an unworthy Gentile. Remember Jesus spoke of her in the Bible. He said, wasn't there many widows in the days of Elijah? But he was only sent to one, and she was a Gentile. Aquela pequena mulher, sem dúvida, disse, eu orei. Sei que sou uma gentia indigna. Lembrem-se, Jesus falou dela na Bíblia. Disse, não existiam muitas viúvas nos dias de Elias, mas ele só foi enviado a uma, e ela era gentia. Oh, he said, I prayed. Maybe when she seen that last little cake, death had done entered the gate and come into the door. One more bite of peace, and she and her son died. Oh, ele disse, eu oro. Talvez quando viu aquele último bolinho, a morte já tinha entrado pelo portão e chegado à porta. Mais um bocado cada um, e ela e o filho morreriam. I see her all night praying, the hot winds are blowing and the earth parched and the people crying and screaming in the streets. Posso vê-la a noite toda orando, os ventos quentes soprando, a terra ressecada e as pessoas chorando e gritando nas ruas. She walked around through the house, she looked at her little boy, looked at his little pajamas, they were all out, his feet sticking out. Looked at her own hands wrinkled. Ela andou pela casa, ela olhou para seu filhinho, olhou para seu pijaminha, estava todo desgastado, e seus pés para fora, olhou para as próprias mãos enrugadas. She walked back and forth and she said, I know that he's God. I've made all my confession, I've done everything that he required, and I'm asking for our lives, for his glory. God seen her. Ela andou de um lado a outro, mas disse, sei que ele é Deus, fiz toda a minha confissão, fiz tudo o que ele requeria, estou pedindo pela nossa vida, para a glória dele. Deus a viu. Rest of them was going out and having a big dance somewhere. Prettying themselves up, having a modern television show or something. Carrying on with the world, but that woman was alone with God. O resto dela saía e ia a um grande baile em algum lugar, embelezando-se, assistindo a um moderno programa de televisão ou algo assim, comportando-se mal com o mundo, mas aquela mulher estava sós com Deus. Daylight broke, she said, the little fellow, he cried all night for something to eat. While I do with one little handful of meal. A luz do dia raiou. Ela disse, o garotinho chorou a noite toda querendo algo para comer. O que vou fazer com um punhadinho de farinha? You know that meal was Christ. Any Bible student knows that Christ was the meal offering. Sabem, aquela farinha era Cristo. Qualquer estudante da Bíblia sabe que Cristo era a oferta de farinha.
And that meal offering had to be ground with a special burr, too. Cut every little piece of corn the same. Because Jesus Christ is the same. Yesterday, today, and forever. And every believer believes that and rests upon it. E aquela oferta de farinha também tinha de ser moída com uma mó especial, até moer cada partícula igual, porque Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E todo crente crê nisso e descansa nisso. Hallelujah! You have all your old cold farmer religion you want to. For me, I believe Christ is the same yesterday, today, and forever. I make my stand in the world of infidels. I still believe that He's the same yesterday, today, and forever. Aleluia! Podem ficar com toda a religião formal e fria que quiserem. Quanto a mim, creio que Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Tomo minha posição no mundo dos incrédulos. Ainda creio que Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. And burrs cut every bit of it just the same because He is the same. He's the same God that He was then, He is right now this morning. He always will be the same. That's what the meal meant. Aquelas mós moíam tudo da mesma forma, porque Ele é o mesmo Deus que foi então, Ele é agora, hoje de manhã. Sempre será o mesmo. Era isso o que a farinha significava. And the oil means the Spirit, as we know, according to Ezekiel 4 and so forth. That's the reason we anoint with oil, it's the Spirit. E o azeite significa o Espírito, como sabemos, de acordo com Ezequiel 4 e assim por diante. É por isso que ungimos com azeite, é o Espírito. What is it? As St. John 4, the Father seeketh such to worship Him in spirit and in truth. Jesus was the truth. Que é isso? Como São João 4, o Pai procura a tais que assim o adorem em espírito e em verdade. Jesus era a verdade. He was the meal offering, and the oil was the Spirit, and the Spirit mixed with the truth has got to bring something. Amen. Put it together, it makes a cake. Ele era a oferta de farinha e o azeite era o Espírito. E o Espírito, misturado com a verdade, tem de trazer algo. Se os junta, faz um bolo. Oh, where's your faith when God's Word's preached in its simplicity, though in its power? Jesus Christ is the same yesterday, and the Word goes forth for the meal. You've got the oil to mix with it. Maybe just a little handful or a spoonful. Whatever it is, it's real. Oh, onde está a sua fé? Quando a palavra de Deus é pregada em sua simplicidade, ainda que em seu poder, que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente, e a palavra sai como a farinha, você tem um azeite para misturar com ela. Pode ser só um punhadinho ou uma colherada, mas seja o que for, é real. Now what's it ready for? It's ready for the cross. It's ready for self-sacrifice. That's what you have to do. Agora, está pronto para quê? Está pronto para a cruz. Está pronto para o sacrifício próprio. É o que você tem de fazer. If the Word's been preached and you've got the Spirit and it mixed together, it's self-sacrifice to deny, every pain to deny, every sickness to deny. Everything is contrary to God's Word and stand on it. Se a palavra foi pregada e você tem o Espírito e se misturaram, é sacrifício próprio negar toda dor, negar toda enfermidade, negar tudo que é contrário à palavra de Deus e ficar firme nisso. The doctor says this, that, or that don't make a bit of difference. You stand on it because God said so. The meal comes. You got the oil, you mix it together. O médico diz isto, aquilo ou aquilo mais. Não faz diferença alguma. Fique firme nisso, porque Deus disse assim. A farinha vem, você tem o azeite, você os misturou. Now I hear a voice. It's a little after daylight. Se as ondas desta vida destruírem tua fé, fazendo
Amados irmãos, graças a Deus por mais essa porção da palavra do Senhor que temos ouvido nesta noite. Vamos agora fazer uma oração agradecendo a Deus. Amado Pai Celestial, somos gratos a Ti, Senhor, por mais este momento, esse privilégio de poder ouvir a voz do Senhor para esses últimos dias, pois gravaste esta mensagem para o alimento da Tua noiva, Pai. Ó Deus, estamos num dos ministérios mais tremendos de todos os dias, o cumprimento de Apocalipse 10:7, nos dias da voz do sétimo anjo. Quando tocar sua trombeta, se cumprirá o segredo de Deus. E o Senhor está se revelando a sua semente eleita. Abençoa o coração de teus filhos. Abre nossos entendimentos para compreendermos o dia, a hora e a mensagem que estamos vivendo. Ó Deus, também oramos que repreenda as enfermidades e todo o mal que tenta atingir algum desses eleitos, Senhor. Que Tu estendas as Tuas mãos potentes e fortes sobre eles, repreendendo todo o mal. No nome de Jesus Cristo, Deus vivo e poderoso. Amém, Jesus. Deus os abençoe, irmãos, e até